Ei, gente, tudo jóia? Muita gente me pediu dicas de exercícios para fazer em casa, mas como eu não sou profissional da educação física, eu resolvi testar alguns aplicativos que servem para isso. Hoje o vídeo é sobre o BT Fit. Vamos lá? Aqui no aplicativo você baixa, depois responde a umas perguntas falando sobre o seu estado de saúde e depois tem algumas aulas que mudam a cada dia. Sempre tem aula de abdominal, workout, dança e pilates. Eu particularmente já fiz a de dança, não gostei muito, então hoje eu vou fazer a de workout. A professora vai fazendo o exercício e a gente vai copiando, então vamos lá. Agachamento, meia ponta, subiu. Gente, essa minha calça parece jeans, mas não é jeans não, viu? É ginástica. Então agora partiu pra flexão. Agora o próximo vai ser abdominal. Vamos lá. Tô toda descabelada. Agora corridinha, ó. Pra fechar a sequência. Se você quiser aumentar a intensidade, o gasto calórico, é só aumentar o ritmo do seu exercício. Tomara que você esteja fazendo esse exercício em casa mesmo, na sombra. Porque esse sol tá, ó. Ela dá sempre 4 exercícios, dá sempre um descanso e depois ela começa outra sequência. E ela vai dando dicas, tipo, não deixa o quadril girar. Mega difícil. O meu tá girando. Acabei meu treino, eu gostei. Como vocês podem ver, eu tô ofegante aqui, deu pra suar. No final, aqui no aplicativo, você tem como avaliar se você achou a aula fácil, na medida ou difícil. Vamos pôr na medida, né? Finalizo aqui a aula, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Não tem desculpa que não tem dinheiro pra pagar a academia, que tem vergonha de ir pra academia. Você tem como fazer alguma coisa aí dentro do seu quarto. Se você gostou desse vídeo, curta, se inscreva no nosso canal, curta também as nossas redes sociais, nossa fanpage e nosso Insta. Beijo, até a próxima!